considerai, Senhor, vossa aliança, e não abandoneis para sempre o vosso povo. Levantai-vos, Senhor, e defendei vossa causa, e não desprezeis o favor que vem daqueles que vos buscam. É com muita alegria que vamos receber o presente da celebração, juntamente com os ministros, leitores e coroinhas, cantando.
perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, a quem ousamos chamar de Pai, dai-nos cada vez mais um coração de filhos para alcançarmos um dia a herança prometida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. A Palavra amorosa de Deus nos faz viver e nos recorda a aliança eterna dele conosco. O Senhor criou o homem e a mulher para viverem a alegria da união matrimonial. Leitura da profecia de Ezequiel. A palavra do Senhor foi me dita, dirigida nesses termos: Filho do homem, mostra a Jerusalém suas abominações. Dirás: Assim fala o Senhor Deus a Jerusalém: Por tua origem e nascimento és do país de Canaã. Teu pai era o Amorreu e a tua mãe Hitita. E como foi o teu nascimento? Quando nasceste, não te cortaram o cordão umbilical? Não foste banhada em água? Nem esfregada com salmoura? Nem envolvida em faixas? Ninguém teve dó de ti. Nem te prestou algum desses serviços por compaixão. Ao contrário, no dia em que nasceste, eles te deixaram exposta em campo aberto, porque desprezavam a tua vida. Então eu passei junto de ti, e vi que te debatias no próprio sangue. E quando estavas em teu sangue, eu te disse: vive! E te fiz crescer exuberante, como uma planta silvestre. Tu cresceste e te desenvolveste, e chegaste à puberdade. Teus seios se firmaram e os pelos cresceram. Mas estavas inteiramente nua, passando junto de ti. Percebi que tinha chegado a idade do amor. Estendi meu manto sobre ti para cobrir tua nudez. Fiz um juramento, estabelecendo uma aliança contigo, por água do Senhor. E tu foste minha, banhei-te na água, limpei-te do sangue e ungi-te com perfume. E te revesti de roupas bordadas, calcei com sandálias de fino couro, cingi-te de linho e te cobri de seda, e eu te enfeitei de joias, coloquei braceletes em teus braços e um colar no pescoço. Eu te pus um anel no nariz, brinco nas orelhas e uma coroa magnífica na cabeça. Estavas enfeitada de ouro e prata, tuas vestimentas eram de linho finíssimo, de seda e de bordados. Eu te nutria com flor de farinha, mel e óleo. Ficaste cada vez mais bela e chegaste à realeza. Tua fama se espalhou entre as nações por causa de tua beleza perfeita, devido ao esplendor que te cobria, oráculo do Senhor. Mas pudeste tua confiança na beleza e te prostituísse graças à tua fama. Sem pudor te oferecias a qualquer passante. Eu, porém, me lembrarei de minha aliança contigo, quando ainda era jovem, e vou estabelecer contigo uma aliança eterna, e para que te recordes e te envergonhes, e na tua confusão não abras mais a boca, quando eu te houver perdoado tudo o que fizeste, oráculo do Senhor Deus, palavras do Senhor. Graças a Deus. Acalmou-se a vossa ira. Eis o Deus, meu Salvador, eu confio e nada temo.
O Senhor é minha força, meu louvor e salvação. Com alegria bebereis no manancial da salvação e direis naquele dia: dai louvores ao Senhor, invocai seu santo nome, anunciai suas maravilhas. Dentre os povos clamarei que seu nome é o mais sublime. Nós que logo ao nascer
não nos damos conta da nossa existência, não cuidamos de nós, senão os nossos pais que cuidam de nós, tratam primeiro a mãe nos dar luz, e somos amparados logo nos primeiros dias, nas primeiras horas, por ela, pelo pai, pelos irmãos e pela família, e à medida que nós vamos crescendo, vamos nos afinando, vamos nos qualificando, vamos tomando consciência de que somos gente e de fato virámos gente. Mas o nosso pai e a nossa mãe, eles não fariam se a graça não nos viesse do alto, se Deus não estivesse do seu lado, se Deus não nos amparasse, se Deus não nos iluminasse, se Deus não fosse o autor da vida. E depois de criança, nós nos tornamos logo infantis, nós nos tornamos adolescentes, como essas crianças que estão ali, aos poucos vão crescendo, vão se tornando adolescentes, depois jovens, e aos poucos cada um vai se assumindo como arquiteta ou arquiteto da sua própria vida, do seu próprio futuro, construindo assim aquilo que vai ser a garantia do seu próprio futuro. Feliz ou infelizmente, nem sempre nós nos damos conta que se somos aquilo que somos, foi porque Deus trabalhou em nós e sempre esteve do nosso lado, nos protegendo, nos amparando, nos auxiliando, nos iluminando, nos educando, nos cuidando e, sobretudo, nos abençoando. E à medida que o tempo vai passando, muitos de nós nos afastamos de Deus e nos esquecemos dos mandamentos, da lei, dos preceitos. Nós nos esquecemos daquele Deus que cuidou de nós desde a infância até a idade em que nós nos encontramos. E pior ainda, não somente nós nos esquecemos dele, como também nós começamos a blasfemar. Nós começamos a colocar em dúvida a existência e a presença de Deus em nossa própria vida. Ou seja, começamos a fazer pecados, desobedecemos. E é por isso que o salmo da leitura de ontem, que intercalava a primeira leitura do Evangelho, dizia: das obras do Senhor não se esqueçam. Por quê? Porque na verdade esquecer as obras do Senhor é voltar as costas a Deus e ignorá-lo ou simplesmente fazer de conta que ele não existe. E como às vezes nós chegamos nessa conclusão, às vezes que nos desviamos do caminho do bem, começamos a colocar em dúvida aquelas verdades que desde criança nós aprendemos. E começamos a ignorar os mandamentos da lei de Deus, os três primeiros, e depois os outros sete mandamentos que nos dizem respeito à nossa relação com o próximo. A primeira leitura de hoje chama-nos a atenção, faz-nos reconhecer o quanto Deus é presente na nossa vida, o quanto Deus sempre se preocupou, se preocupa e se preocupará com a gente. A primeira leitura de hoje também nos chama a atenção para que nós tenhamos a ficha caída dentro de nós e voltemos, porque Deus é misericórdia. Apesar de tudo, de teres prostituído, de tu, mulher, de teres ido para o caminho da prostituição, dizia a primeira leitura, te oferecias a todo o passante, e essa prostituição, meus irmãos e minhas irmãs, não entendamos essa prostituição como aquela prostituição que nós conhecemos pelo mundo afora, a luxúria, os prazeres carnais, mas entendamos prostituição os vícios em que nós nos metemos. E são tantos que cada um de nós tem um vício, que a sua muleta de estimação, ou então o seu pecado de estimação. E dizer que não tem nenhuma muleta, não tem nenhum pecado de estimação, seria exatamente já autoafirmar-se como pecador, como pecadora, porque não existe nenhuma mulher, não existe nenhum homem que não cometa pecado neste mundo. Só por misericórdia de Deus. E por isso é que a primeira leitura ainda voltava e dizia que eu vou usar a misericórdia para com você. E essa misericórdia que Deus usou para conosco nos chegou precisamente no momento em que Jesus Cristo se faz presente no nosso, na história da humanidade. Quando Ele próprio, Filho de Deus, assumiu a nossa natureza, se fez um igual a nós, para nos fazer entender que nós não somos cidadãos deste mundo,
Nós fomos criados para coisas maiores. E Santo Agostinho dizia tranquilamente: Deus, criaste-nos para vós. E o meu coração está inquieto, não repousa, não descansa, enquanto não encontrar a paz nas vossas próprias mãos. Porque Santo Agostinho entendeu melhor, melhor do que ninguém, e interpretou melhor do que ninguém as palavras de Jesus. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados, tomai o meu jugo sobre vós e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis alívio. Quando Jesus diz isso, meus irmãos e minhas irmãs, Ele está convidando a cada um de nós para que reconheçamos as nossas debilidades e fraquezas, os nossos cansaços, as nossas fadigas, os nossos trabalhos inúteis, que cada um de nós reconheça que muitas vezes se prostituiu em coisas efêmeras, coisas passageiras, que não nos levam para lado nenhum, e que somente nele e no seu coração é que todos nós encontramos vida e vida em plenitude. Então, rogado por aqueles homens que queriam colocar Jesus, o Filho de Deus, o homem misericordioso, o Deus presente entre nós, sobre a questão do divórcio, é permitido ao homem despedir-se da sua mulher por qualquer motivo? Uma pergunta assim torpe, porque maliciosamente eles queriam colocar Jesus em maus lençóis. Mas Jesus sabia tranquilamente qual era a intenção daqueles homens, quais eram os projetos, os planos daqueles homens, os planos maquiavélicos. E então Jesus responde: o que é que Moisés escreveu na lei? Se vós que sois doutores da lei, vós que entendeis perfeitamente, vós que vos julgais conhecedores da palavra, vós que vos julgais possuídos pelo Espírito Santo, pelo poder do Espírito Santo, do Espírito que age na igreja, o que é que leves na Sagrada Escritura? Moisés permitiu que se escrevesse a certidão de divórcio. Quando um homem quisesse se divorciar, se separar da sua mulher, escrevesse uma carta de divórcio e pronto, para entregasse que era caso resolvido. E um dia, na sociedade de hoje, também, se alguma mulher quisesse separar do seu marido, que passe uma certidão de divórcio. Fala: a partir de hoje para frente, você está lá e eu aqui, nos separados. E Jesus volve, a partir da resposta daqueles homens, Jesus vai até a Sagrada Escritura e diz: meus irmãos e minhas irmãs, o livro do Gênesis, o que é que diz? Deus criou o homem e a mulher, e os dois, homem e mulher, os criou a sua imagem e semelhança, e disse: crescei-vos, multiplicai-vos, sujeitai da terra e a dominai. E para além do mais, Adão havia professado: osso do meu osso, carne da minha carne. Portanto, ela se chamará mulher, porque tirada do homem, e porque o homem e a mulher foram criados para formar uma só carne. E, portanto, já não são dois, mas uma só carne. E Jesus conclui: não separe o homem aquilo que Deus uniu. Jesus, nessa fala, está exatamente a fazer com que todos nós voltemos às origens, voltemos ao livro do Gênesis, e façamos uma caminhada pedagógica, bíblico-pedagógica, para que entendamos que homem e mulher foram concebidos na unidade, que homem e mulher são, eles se completam, não há divergência, pensam diferentes, mas as diferenças entre o homem e a mulher não são barreiras, antes pelo contrário, são riquezas, quando são bem aproveitadas, quando são colocadas em comum, quando as duas pessoas, homem e mulher, remam na mesma direção, no diálogo, na compreensão, na honestidade, no perdão, na misericórdia, na partilha, na responsabilidade, na corresponsabilidade e no respeito mútuo, na fidelidade ao vínculo, à aliança, igual àquela que Deus estabeleceu com o povo na primeira leitura. Decidi, eu mesmo vou estabelecer, vou renovar a minha aliança para todos vocês, a fim de que, jogando-vos no rosto o meu amor e a minha misericórdia, vós tenhais a compreensão de entender que somente Deus é Deus. Voltando para a segunda leitura do Evangelho, então, aqueles homens dizem: mas Jesus, se a questão do
fome é essa? E Jesus traz uma ressalva. Em que circunstância é que o homem e a mulher se podem separar? Quando elas não foram, quando eles não se uniram validamente. Quando houve, ele não tiver havido o sacramento do matrimônio. Quando é que não há o sacramento do matrimônio? Quando há dolo, quando há erro de qualidade, quando há engano, quando há rapto, quando faltou a liberdade. Aliás, no ato do casamento, no ato do matrimônio, do ato do consentimento, o padre pergunta: é por livre, espontânea vontade que você recebe fulano por sua esposa, por sua esposa? Você diz: é, sim. Prometes respeito, amor, fidelidade, até a morte, prometo. E a partir daquele momento, você livremente você está assumindo. E quando faltar essa liberdade, torna-se nulo. Não houve o sacramento do matrimônio, porque a falta da liberdade, o consentimento matrimonial, torna nulo o sacramento do matrimônio. E ou então por medo, por erro de qualidade, como dizíamos há pouco. Tudo isso aqui, Jesus resume por uma união irregular, ilegítima. Portanto, se houver as condições exigidas e requeridas pelo sacramento do matrimônio, no ato do consentimento, o sacramento do matrimônio torna-se indissolúvel. E então, a Igreja, nesses últimos tempos, aliás, sempre defendeu essa posição que Jesus Cristo está falando. Quando se declara nulo o sacramento do matrimônio, é porque não houve o vínculo matrimonial. Não houve o sacramento do matrimônio por causa desses erros que Jesus salientou ali de uma forma muito resumida. Mas, tendo havido o sacramento de bênção. E esses sacramentos atuais, que a gente às vezes leva ao tribunal eclesiástico para que se declare nulo, obedece essa regra. E outras pessoas também que se casam e que o casamento não dá certo. Não dá certo por quê? Hoje, no programa de rádio, eu dizia quais são as razões que fazem com que um casamento não dê certo. É a falta do respeito, é o desgaste, é a falta do diálogo, é a falta da compreensão, é a falta do perdão, é o desajuste conjugal, é o exercício da vida íntima entre os casais e, de modo muito especial, a corresponsabilidade na partilha dos deveres e responsabilidade, vamos assim dizer, os ofícios dentro de casa. São essas coisas que desgastam um relacionamento e que, aos poucos, faz com que cada um vá para o seu lado. Mas, apesar de às vezes haver essa situação, não significa que o vínculo matrimonial não exista. Poderíamos fazer uma catequese matrimonial nessa lógica, todavia, convém que fiquemos nessa. O sacramento do matrimônio, quando validamente celebrado, quando ratificado, quando livremente assumido, ele se torna indissolúvel, porque Deus fez uma aliança entre os dois que os torna inseparáveis, ou então que torna o vínculo matrimonial indissolúvel. Que vocês, os casais, prezem, honrem e assumam com responsabilidade e determinação, e sobretudo assumam o vosso sacramento, o vosso casamento, o vosso matrimônio, como uma bênção de Deus, como um dom, uma gratuidade. Lembrai-vos de que a Igreja, a humanidade, começa com o sacramento do matrimônio. A história da humanidade, melhor dito, apesar das debilidades e fraquezas, a história da humanidade começa com o casamento, com as núpcias, e termina na grande festa de casamento lá no céu. Aliás, o livro do Apocalipse fecha a Sagrada Escritura com as glórias do Cordeiro. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, vejam, reflitamos. E vamos entender de uma vez por todas que dependemos, que não
éramos insignificantes, que nós éramos desvalidos, que nós éramos, nós fomos revestidos com as vestes nupciais. Fazemos parte daqueles homens e daquelas mulheres que um dia participarão da grande festa dos filhos e filhas, à volta do cordeiro que passando, do noivo que passando, cingido, ele mesmo nos servirá, porque somos convidados para o banquete do Reino dos Céus. Vamos então nos colocar de pé, vamos pedir esta graça. Vamos dizer: Jesus, apesar das minhas infidelidades, apesar das minhas renúncias, apesar de muitas vezes eu prostituir as graças que de vós eu recebi, vós me amais. Dai-me a graça do retorno, da fidelidade. Dai-me a graça. A cada uma das intenções que nós vamos responder, nós vos pedimos, Senhor. Nós vos pedimos, Senhor. Fazei, Senhor, que a Igreja, esposa de Cristo, e seja sempre fiel e submissa. Nós vos pedimos, Senhor. Abençoai o trabalho do nosso bispo e dos padres e diáconos da diocese. Nós vos pedimos, Senhor. Cumulai de alegria e vida dos que abdicam o matrimônio por amor ao vosso reino. Dai força e entusiasmo às famílias que buscam crescer no amor e na união. Nós vos pedimos, Senhor. Firmai os casais da comunidade na fidelidade e na paciência e compreensão das fraquezas do outro. Nós vos pedimos, Senhor. E ante de vós, Pai da infinita bondade, colocamos as nossas preces na certeza de que elas serão atendidas por Cristo, nosso Senhor. Mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia de Maria. Por isso, aqui estamos bem unidos
louvando e agradecendo com alegria, juntando nossa voz a todos os anjos e a voz de todos os santos para cantar. Santo, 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 Santo é o Senhor. Deus faz aliança convosco através do seu Filho presente entre nós.
E este filho nos indica o caminho que nos leva ao Pai e a melhor forma de nos dirigirmos a Ele. Por isso, em comum unidade, vamos dar as mãos em sinal de fraternidade e de compromisso de rezarmos uns com os outros, para que juntos sejamos fiéis à aliança que Deus estabelece com a gente. Rezemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males. Pai, Deus, seja a vossa paz, que as graças da vossa misericórdia sejam sempre livres do pecado, de toda a perturbação, enquanto na esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste para os nossos apóstolos, deixe-nos a paz, todos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem misericórdia de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem misericórdia de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de me entregar em minha morada, mas sei uma palavra de ser thank you.
Só Deus, o vosso sacramento, em que acabamos de receber, nos traga a salvação e nos confirme na vossa verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.